Vida Sem Cabeça, Histórias que Matam de Medo. Dona Madalena e Adolescente, tomada 1. Ação. Não me é bom. A Mula Sem Cabeça de Histórias que Matam de Medo, tomada 2. Ação. Deixa aí, cara, que vai deitar o ponto. Você sabe, fia, teve uma vez em que Tu o tá meu. lendo e eu tô vendo tu ler. Ô, oh, diacho, esqueci. Trouxe pouca isso, eu deixei em cima da mesa. É contra o Meu filho, você vai rezar. Vai. Se abaixa, você tá com medo. Isso. Começa de novo, viu? Porque eu tava falando, eu não posso estar falando. Ação. Ação. Quando não, vem de novo, corre. Corre enquanto não vem moto. Vai. Ação. Alto. Ação. Todas as histórias. A Mula Sem Cabeça, de Histórias que Matam de Medo, parte final, tomada 1, ação. Mas como assim ela conhece? É, deixa essa história. É que quando eu era criança, aqui na Vila 16, não tinha luz elétrica, por isso não tinha televisão. Aí todo mundo sentava em volta da fogueira para conversar. E as crianças, e eu também, para achar graça das histórias. Mas essa do meu tio aconteceu mesmo de verdade. Essa fala é importante. Que você quer que ela acredite que foi de verdade. Telefone, para aí, pega aí, por favor. A Mula Sem Cabeça, de Histórias que Matam de Medo, parte final, tomada 2, ação. A Mula Sem Cabeça, de Histórias que Matam de Medo, tomada 3, ação. A noiva do Anel de Esmeralda. É bom que aí pega a assombração. A noiva do Anel de Esmeralda, Dona Madalena e adolescente, tomada 1, ação. E morreu no dia do casamento. Sério? Sim, filha. Não é. Nessa A noiva do Anel de Esmeralda. Dona Madalena, adolescente, tomada 4, eu acho. Ação. Ação. Na casa 16 não mora ninguém? Já sim. É porque dizem que lá aparece uma alma. Todo mundo que vai. Ai, meu Deus, não. Dá certo em pé, sentada, não. Quando uma tá falando, aí não pega a outra. Esmeralda, tomada 5. A noiva. A noiva do Anel de Esmeralda, tomada 5, ação. A noiva do Anel de Esmeralda, tomada 6, ação. A Peraí, noiva do Anel de Daniele. Esmeralda. Peraí, deixa eu dizer. Já é tomada 6, é 4, 5, 6, já. Sei lá. A noiva do Anel de Esmeralda, Dona Madalena e adolescente, tomada 7, ação. Outra parte. Aí a outra parte que nós íamos fazer depois dessa, ó. Minha filha, triste quem duvida, porque na casa não para ninguém. Ela é de um parente, seu Fabiano, viúvo que mora na casa 13. Noiva do Anel de Esmeralda, tomada 8, adolescente e Dona Madalena, ação. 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 Tomada 3, ação. Pois é, seu Zé. Ó, aí demora, gasta a memória do celular, a bateria. Vamos lá. A noiva do Anel de Esmeralda, emprego da família com seu Arcade, tomada 4, ação. Pois é, seu Arcade. Segura a mão, bota as bisugas de olho em Janiquel, ação. Anel de Esmeralda, tomada 6, ação. Ai, filha, eu.
anel de esmeralda, tomada, a noiva do anel de esmeralda, tomada 7, ação. Eu quero anunciar minha proposta de casamento com vossa filha, seu Zé. Pois eu quero lhe dizer que eu faço muito gosto, Marcos. Entregue sua mão, por favor, meu filho. Viva os noivos! Viva os noivos! Viva os noivos! Esmeralda tomada não sei mais quanto, acho que 4. Todos atenção. A noiva do anel de esmeralda. Tomada 4. Ação. Os noivos, todo mundo vai brindar. Hello! De novo, anel de esmeralda. Tomada. A noiva do anel de esmeralda. Tomada 7. Ação. A noiva do anel de esmeralda. Deixa eu tirar isso aqui. A noiva do anel de esmeralda. A noiva do anel de esmeralda, a vida dupla da noiva, tomada 1, ação. Epa! Tire logo as fotos, que não dá não, esse flash na hora não dá certo não. A noiva do anel de esmeralda, a vida dupla da noiva, tomada 2, ação. A noiva do anel de esmeralda, a vida dupla da noiva, tomada 3. A vida dupla da noiva. A noiva do anel de esmeralda. A vida dupla da noiva. Tomada 3. Ação. Veja, bichinha de sorte. Seu noivo me trouxe mais presentes. Que lindo. Era tu ter olhado a outra roupa. Ah, mas não vai tocar, já era pra ele ter tocado. A noiva do anel de esmeralda. Tomada 3. Ação. Veja, bichinha de sorte. Seu noivo me trouxe mais presentes. O bicho já tá tocando. É sério. Aumenta o volume. A noiva do anel de esmeralda. Tomada 4, ação. A vida dupla da noiva, ação. A vida dupla da noiva, ação. Vida dupla da noiva, ação. A vida dupla da noiva, peraí. A vida dupla da noiva, ação. Hoje à noite no parque de vaquejada, tá bom? Quero muito bem. Tá muito horrível minha filmagem, deixa eu me posicionar. A vida dupla da noiva, ação. Hoje à noite no parque vaquejado, tá bom? Não sei quanto tempo mais vai voltar. Essa saudade. Flagra, ação. A noiva na saudade. A outro ângulo. Peraí, menina, via. Então, o flagra. Ei, vocês vão vir lá mais. Ou vocês ficam ali atrás abaixado. Pra vocês poderem vir pra cá, viu? Ei, um do lado e outro, tá? Tá, via? Ó, mais carinho, viu? O flagra, não. Ah, ei, isso não é foto novela, não. Pode achar. Aí tem que fazer de novo. O flagra, tomada 3, ação. Cena da morte da bezerra. Cena inventada. Segunda tomada, ação. A noiva do anel de esmeralda, dona Madalena e adolescente, parte final, tomada 1, ação. Pois é, aconteceu que... A noiva do anel de esmeralda, parte final, dona Madalena e adolescente, tomada 2, ação. A noiva do anel de esmeralda, parte final, dona Madalena e adolescente, tomada 3, ação. A noiva do anel de esmeralda, parte final, dona Madalena e adolescente, tomada 5, ação. A noiva do anel de esmeralda, parte final, dona Madalena e adolescente, tomada 5. 6. Pois é, filha. Tô ouvindo a conversa dos meninos ainda. Menina, Rafaela.
Vamos lá. O assombro, tomada 1. Ação. Vamos voltar. Pessoal, concentração. Ó, você vai, sem ser dando ré, vá, vire. Vamos, chegar bem ali no poste, você dá uma meia volta para trás. Pelo seu lado aí da cerca. Meia volta. Pronto, agora você vai e eu vou lhe acompanhar. Pula, assombro, cena 2, tomada 2, ação. Mas rapaz, eu não acredito que era essa o certo. Tu tá vendo a luz? Era essa. Assombração 4, tomada 1, ação. Que foi, mulher? Mostra a mão. Tomada 3, o assombro, ação. É. Assombração, tomada 1. Assombração 2, tomada 1. Não deu certo não, que Jane Kelly tá aí. Eu não disse ação. Assombração 1. Assombração 2, tomada 1. Ação. Não. O assombro 2, tomada 2. Ação. Assombração 2, tomada 4, ação. Você não sabe que tá aqui, essa hora tá aqui. Não, você sabe muito bem quando eu saio, tá escondido, né? Gente, você vai fazer essa hora? Não sei. Vestida de noiva, todos estão entrados. Não sei. Não custa tempo. Ah! Meu Deus! Ah! Tu filmou, Clara? Filmei. Que aqui tava tão... Clara. Ah! Ai, meu Deus! Você viu o que eu vi? Vi. Ai, meu Deus. Vamos sair logo aqui. Mas não tem jeito de vir atrás de namorado. Ô Sivânia, ação. Ação. Tá se concentrando, Jane Kelly? É eu? É que não é pra tu virar fazendo medo e mostrando a mão sem o dedo, a mão direita sem o dedo. Será que vem alguém perguntar se tá tudo bem comigo e eu mostrar o dedo? Tudo bem? Vamos lá. Vira aí. Faz outra vez assim também. Ação. Oxi. Tu vira de uma vez, mas fica de costas. Você tá de lado. Vira de costas. Ação. Aí, tudo bem. Eu tiro o som. Dá certo. Não, tudo bem que você ria, mas uma coisa rápida. Ação. Thank you.